Live Timeline Gaúcha. Parceria KTO.com, onde a diversão acontece. Kempinski, Laje de Pedra. O primeiro Kempinski da América do Sul. PUC-RS, a melhor universidade privada. Iguatemi Porto Alegre, onde eu me encontro. Nada sozinho, né? É preciso ter com quem contar. E com o Sicredi, você conta com cartão de crédito, conta corrente, investimentos, seguro e um atendimento próximo sempre pronto para ajudar. Conte sempre com o Sicredi pelo site, app e nas agências espalhadas por todo o Brasil. No Sicredi, não é só dinheiro, é ter com quem contar. Sicredi, patrocinador oficial do Gauchão. Já pensou em se especializar e ainda fazer networking? Escolha os cursos de pós-graduação da PUC e troque experiência com colegas e nomes que são referência em sua área. Pós-graduação PUC-RS. Faça a sua carreira acontecer. Acesse pucrs.br/pós e conheça os cursos. Mais sua revisão. Chegou a revisão com data marcada Chevrolet. Agende já com quem tem garantia de qualidade. Neste mês, seu carro sem arranhões. Serviço rápido de pintura, apenas R$399 por peça riscada sem amassado. E ainda, na mecânica, quanto mais antigo seu veículo, maior é o desconto. Aproveite desconto progressivo de até 20% em mão de obra e peças conforme a idade do veículo. Revisão com data marcada, serviços Chevrolet. Agende já. Cuidar do seu Chevrolet nunca foi tão prático. Paz no trânsito começa por você. Chevrolet. Cravi, líder em portaria remota no estado. A melhor experiência em tecnologia e segurança para o seu condomínio. Implementação em até 30 dias. Central de monitoramento 24 horas, 7 dias por semana. Reconhecimento facial, armários inteligentes, um app super fácil de usar. E o melhor de tudo, com redução de custos de até 66% em relação a modelos mais tradicionais. Solicite uma cotação agora mesmo. Acesse cravi.com.br e transforme a sua experiência em segurança. Cravi, feita para o seu condomínio. Feita para você. 18 anos de história e mais de 300 mil espectadores, está chegando a temporada 2024 do Fronteiras do Pensamento. 6 conferências inéditas com pensadores essenciais para entender o nosso tempo. Escute direto da fonte as ideias daqueles que podem nos ajudar a refletir sobre quem está realmente no controle de nossas vidas. Saiba mais em fronteiras.com. Vagas limitadas. Patrocínio Unimed, Corsan, Banco Topázio e Sulgás. Promoção Grupo RBS. Rádio Gaúcha de Porto Alegre, a pelota vai até o grande círculo, vai derivando para a direita, tem a marcação de 1-2 adversários, passou pelos dois, conduziu com a perna direita de calcanhar, mira para a gente para o campeonato, saindo da ponta ainda pela meia, é para a meia esquerda, está subindo em janelinha, carregando pelo lado direito, abre pela ponta, está sendo marcada, ele escondeu a jogada, quadrou o corpo, vai de perna direita, cruzou na entrada da área, saiu o gol, bateu, gol! Futebol da Gaúcha. Emoção em sintonia com a tua paixão por torcer. Parceria Lojas Quero Quero, IESA, Claro, Sicredi, KTO, Trilegal, Stihl, Ubra e Vodka Valesa. Beba com moderação. Timeline Gaúcha. Entrevistas, informação, opinião, bom e mau humor. Parceria Iguatemi Porto Alegre, KTO.com, Kempinski Laje de Pedra e PUC.
Luciano Potter, Kelly Matos e Paulo Germano. Horas e 9 minutos, começando mais um Timeline, 9 minutos e 9 do abril, de abril de 2024. Oxe, me atrapalhei. Hoje tem sol aqui com nuvens. Exatamente, sol com nuvens hoje aqui, 26 graus a temperatura, um pouquinho mais quente o dia de hoje, e ele vai até 29 graus. Hoje vai ser mais verãozinho por aqui, neste 9 de abril de 2024. A gente chega junto com Iguatemi, Black Home Sul no Iguatemi. Compre seus ingressos em blackhomesul.com.br. KTO.com, onde a diversão acontece. Kempinski, Laje de Pedra, único em todos os sentidos. E pós-graduação PUC, acesse PUCRS/pós e faça sua carreira acontecer. O Jazz vai ser mudado agora para Facta. Empréstimo rápido e fácil é com Facta, e Facta se escreve com o Czinho ali, mudinho, certo? Yuri Falcão na produção do programa, na equipe técnica Pedro Cássio, Domingo Sávio, Fernando Bortolinho, Renato Silva. Renato comandando hoje a máquina de áudios. Nas lives está Tainã Schroeder e Gabriele Piris, e na engenharia Jefferson Beardi, Marcelo França, Ricardo Diniz e Leonardo Stumer. Os apresentadores do programa são eu, Luciano Potter, ela, Kelly Matos, e ele, Paulo Germano, que ontem foi dominado. É, a minha primeira pergunta é se ele já voltou ao normal. Claro. Era galinhagem aquilo? Não. Era verdade. Por que tu não falou 7? Vamos contextualizar para quem eventualmente não escutou ou não viu nas redes sociais, embora esteja muito viralizando bastante aquilo. O vídeo, né? O pessoal pode, das lives, não foi combinado, né? Quem sabe fazer ao vivo, pode rodar esse trechinho, tá no Instagram de GZH, um vídeo que viralizou, tem mais de 10 mil curtidas, comentários, enfim, que o Paulo Germano vai explicar o que aconteceu na tarde de ontem, exatamente nesta cadeira que ele está sentado. É, a gente recebeu no Gaúcha Mais ontem três mágicos, eles são mágicos que fazem um show de hipnose. Isso. Um show de humor, né? Com hipnose. Uma apresentação, né? É importante lembrar que a hipnose, ela é usada em várias terapias, existem comprovações científicas para o uso da hipnose. Freud chegou a usar a hipnose durante o tempo, largou, achou que pro objetivo dele na psicanálise não era aquilo que ele queria, induzir as pessoas a fazer determinada coisa, então ele usou mais a técnica da livre associação, enfim, isso é outro assunto. Mas a hipnose existe de fato, né? E muita gente usa nesses shows a hipnose para fazer humor, para brincar, enfim. E eu fui hipnotizado ontem por esse pessoal. Eu acho importante deixar bem claro e sublinhar isso, Kelly, que eu estava muito disposto a ser hipnotizado, né? Então, o primeiro critério para uma pessoa ser hipnotizada é ela querer de fato ser hipnotizado. Então eu realmente queria me sentir num ambiente seguro, a Kelly tá comigo, o alemão Stout estava junto, eu tô num lugar aqui que é meu ambiente de trabalho, enfim, eu me entreguei de fato, né, dei absoluta confiança para essas pessoas que estavam me hipnotizando. Isso era importante, isso era fundamental. A Kelly, por exemplo, não conseguiu, Potter. Eu tava louca pra... Potter, eu fiz um esforço, era sair dessa loucura e, sei lá, descansar uns 5 minutos, sabe, entrar no... Não rolou. Comigo, Kelly, apesar da minha disposição para... Os meninos, a gente fez uma... Até explicar para o ouvinte, né, PG, antes da gente entrar no ar. Era uma atração, né, um entretenimento. A gente não estava aqui fazendo uma cobertura sobre hipnose. A gente estava fazendo uma... Sobre hipnose, tá, perdão. Tá lá o vídeo, ó. A gente estava fazendo um show, como é o show. E aí, antes da gente entrar no estúdio, os meninos... E nós estávamos ali no saguão, né, na sala. E fizemos uma... espécie de triagem, para ver justamente isso. Isso é feito no show, né? Vamos ver o quão suscetível, exatamente, quão aberto ele tá. E percebi, Luciano, que eu sou uma pessoa muito fechada. Eu sou dura na queda. Não, tu tava um pouco resistente, mas não por querer, né? Tu tava com algum tipo de receio. Não alguma... sei se por estar num ambiente de estúdio, né? Que é um ambiente que eu fico muito concentrada, que eu tenho que ficar ali naquele... Tá, mas a pressa, isso aí que a gente tem outro assunto. É verdade. Bom, aí é o seguinte, aí o que tu quer que eu diga sobre a experiência que ocorreu? De fato, bom, uma das experiências... As pessoas estão perguntando se assim, ó, é verdade. Ou tu fingiu? Não, é verdade, tá? O que ocorreu? Talvez não seja a verdade na maneira como as pessoas fantasiam que seja essa verdade, né? Boa. Então, por exemplo, as pessoas entendem que na hipnose o cara sai do ar, que ele fica absolutamente inconsciente, esquece do que aconteceu. Não, em nenhum momento eu fiquei inconsciente, em nenhum momento eu saí do ar. Mesmo na hora em que eu baixo a cabeça ali, né? Que ele diz, ah... Pra relaxar. Em tese, né? Aquele gringo que falava... Bem dormido. Né, isso, bem dormido, dormir. Não, não durmo, né? A gente entra num estado de relaxamento muito intenso, mesmo solto os braços, é uma sensação bem boa, sabe? Mas eu tô consciente, tô ouvindo o que tá acontecendo, sei onde eu tô o tempo todo.
E aí ele me disse para que quando eu acordasse, entre aspas, o 7, o número 7, deixasse Bet. De se chamar 7, passaria a se chamar Bet. Tá? E eu, de fato, respondi a perguntas sem da notar. Kelly, do Stout e dos hipnotizadores, dos hipnólogos, na verdade, respondendo em vez de 7, dizendo Bet. Não era que fosse sem notar, isso eu acho importante também. Por isso que eu quero deixar claro aqui que as pessoas às vezes podem enxergar de uma maneira que não é exatamente como é. Eu sentia vontade de falar Bet. Isso é fato. Então me perguntavam. 6 mais 1, Bet. Eu sentia vontade de falar Bet. Eu sabia que tinha algo estranho ali. Se eu quisesse falar 7, Potter, eu falaria 7. Mas eu sentia uma vontade genuína de que dizer coisa Bet. Louca. Então coisa qual é a camisa do Renato, do Grêmio? Camisa Bet. O Grêmio foi campeão quantas vezes? Que é hepta, né? Hepta campeão, Bet vezes, né? Então assim, o que eu quero dizer com isso é que eu tava absolutamente entregue àquele momento e eu queria ser hipnotizado, né? Então eu sentia uma vontade realmente legítima. Eu tava com vontade de dizer Bet. Eu não achava que fosse 7 a resposta correta. Mas eu entendi que vocês estavam rindo. Claro, que tinha algo ali que tava mal. E eu, não, no fundo é outra coisa que eu deveria estar dizendo. Mas eu sentia vontade de dizer Bet. Então não é como as pessoas pensam assim: ah, ele esqueceu do número 7. A palavra 7 não existe mais não pra existe. Não, não é exatamente assim. Mas a cabeça fica uma espécie de um condicionamento. Isso. Tu treina a tua cabeça. Ah, tô fazendo uma dieta. Eu não tô com fome. Tu fica treinando, enfim. Perfeito. Quem é mais hipnólogo, Alexandre de Moraes ou Elon Musk? Não, sacanagem. Eu não vou, não vou entrar pessoas, nessa. O que tem de gente apaixonada por esses dois não é brincadeira. Eu acho, Potter, que a gente. O PG vai dar a opinião dele, mas só situar o ouvinte pra isso que aconteceu no fim de semana, ou escalou no fim de semana. Porque já vinha acontecendo, né? Esse grupo político, esse grupo de pessoas já vinha fazendo críticas ao Alexandre de Moraes por decisões que envolviam a supressão, né, da liberdade de expressão. A primeira coisa que eu acho que a gente tem que colocar na discussão e na roda é: o Alexandre de Moraes não é um ser intocável. Ele pode e deve receber críticas quando fizer alguma coisa que realmente não compactua com o nosso sistema, com o nosso ordenamento. Por exemplo, ao colocar o Musk como investigado, ele age de ofício. O que significa isso, Potter? Que ele tomou uma decisão sem ser provocado. No nosso ordenamento jurídico, eu falo muito sobre isso aqui, né? Polícia investiga, depois a polícia indicia, o Ministério Público vai ou não denunciar, a justiça vai aceitar ou não essa denúncia. São vários degraus que a gente vai subindo até ter ou não ter uma condenação. Isso vale para todo mundo, para Kelly, para o Potter, para o Sérgio Moro ou para o Lula. Neste caso de colocar o Musk como investigado, ele agiu dele. A partir de agora o Musk é investigado, a partir de agora ele está incluído no inquérito. Então tem algo que está dissonante com o ordenamento. A gente chama de ofício. Mas enfim, só para colocar uma questão que é entre tantas que precisa ser analisada. Por que essa questão escalou? Antes do Elon Musk vir na rede social e falar... Ah, ali, lá num post do Alexandre, por que, que o senhor está fazendo censura? O que, que o senhor está fazendo? Vem um jornalista, alguns classificam como um ativista, até peguei o nome dele para não esquecer, Michael, deixa eu ver o sobrenome, Potter. Tu é melhor que eu nessas coisas aqui. Michael Schellenberger. Schellenberger. Ele veio, inclusive... palestrar aqui, fala Brasil, português, né? No fórum, né? Fala português. E ele traz uma coisa que está sendo chamada de Twitter Files. O que, que significa isso? Ele apresenta, ele mostra, ele traz à luz documentos que seriam trocas de e-mails de funcionários do Twitter inconformados, incomodados, resistentes a ordens que teriam sido dadas pelo Alexandre de Moraes. Dizendo que tem que suprimir conta, que tinha que pegar dados de usuários. Então, os funcionários estariam incomodados com isso. Ele joga isso, ele expõe isso como uma reportagem, ele expõe isso como algo a ser revelado. E a partir daí, desses Twitter Files, é que o Musk vem. Então, é um movimento que acontece. Eu não estou dizendo que está certo ou está errado, eu não vou entrar nesse juízo de valor. Mas a gente precisa contextualizar isso. É ele quem apresenta isso e que gera essa escalada, que o Musk vai lá e provoca o Moraes devolve, fazendo isso que eu expliquei agora de ofício, e aí gera essa celeuma toda, né? Ah, mas o Musk não pode simplesmente descumprir decisão judicial, e não pode mesmo, né? A gente, se não, vira uma baderna. A gente...
para ter um Estado democrático de direito, é fundamental que a gente tenha. Agora ele só ameaçou. E ele nem descumpriu, para falar a verdade. Nada, né? Zero. Ele, não, ele falou que ia ou fazer seja, como e não é que ele o tá fez. No processo? Como é que ele entrou no é, enfim, tudo isso para dizer que são muitas as camadas. Vou mas falar começa que vou matar, com... já matei? E também tem uma outra questão que eu vou só jogar para o PG das opiniões dele, é, que eu também acho importante a gente contextualizar, que é liberdade de expressão é um conceito bastante abstrato e que tem leituras diferentes nos Estados Unidos e no Brasil. Tem diferenças em vários países, mas eu queria sublinhar a diferença entre esses dois países especificamente. Nos Estados Unidos, a liberdade de expressão, ela é inegociável, sob nenhum aspecto. Liberdade de expressão, se a pessoa disser assim, eu sou pedófilo, eu apoio a pedofilia, isso é o recorte, tá? A gente vai ficar fazendo aspas aqui com a mão, eu sou pedófilo, eu apoio a pedofilia, nos Estados Unidos pode. Se a pessoa disser, eu sou nazista, eu apoio o nazismo, nos Estados Unidos pode. Por uma questão que alguém com mais estofo jurídico, histórico, poderia dizer, não eu não tenho conhecimento para isso. No Brasil não pode. Porque no Brasil, a liberdade de expressão não é um direito absoluto. O que, que significa isso? Que se a liberdade de expressão ferir o direito de qualquer outra pessoa, se eu, Kelly, ferir o direito do Potter, se eu, Kelly, ferir o direito do PG, a minha liberdade de expressão não vale. Então, no Brasil, é diferente dos Estados Unidos. Então, quando congressistas americanos ou quando a gente leva o debate para lá, a gente tem que dizer, opa, peraí, mas é que no Brasil é diferente. Bom, aí tem que mudar a regra, tem que mudar a lei. Eu acho até que os brasileiros não concordariam com uma liberdade de expressão absoluta. Dar liberdade, por exemplo, para alguém defender a pedofilia, não dá, né? Não dá, acho que me parece, mas aí a minha opinião não cabe aqui, né? Estou só colocando como contexto. Então, são muitas as prateleiras para analisar um caso em que as pessoas querem colocar preto no branco, né? Infelizmente ou felizmente, não é assim um maniqueísmo. A gente tem uma série de camadas e eu acho importante só pontuar para todo mundo entender do que a gente está falando. Importante esse ponto que está falando, maniqueísmo, porque a gente está vendo duas pessoas que estão se tornando heróis, né, de diferentes lados, né, de diferentes ideologias políticas. O Elon Musk, no primeiro, o Elon Musk, né, acho que é bastante evidente que é uma figura muito controversa e até hipócrita, né, Kelly? Quando a gente compara a maneira como ele desafia as autoridades brasileiras, em especial Alexandre de Moraes, com a forma bovina e passiva com que ele se relaciona com a ditadura da China, por exemplo, né? A ditadura da China derruba contas nas redes sociais o tempo inteiro sem o menor critério, diferente daqui que ainda existe. Nem pode ter WhatsApp, por exemplo, não pode? Não tem Twitter lá. Não tem, mas tem rede social. Tem as redes sociais comandadas pelo governo. Derrubado. Isso nem tem Twitter, pior ainda, né? Porque o Alexandre, o Elon Musk, ele não tem nenhum tipo de maneira de se relacionar com o governo chinês, assim como o governo da Arábia, que seja minimamente próxima da agressividade com que ele está tratando aqui as autoridades brasileiras. A fábrica de carro elétrico dele fica lá na China, né? A China talvez seja o maior mercado consumidor dos produtos dele. Então, liberdade de expressão na China para o Elon Musk não interessa muito. Aliás, não interessa muito em nenhum momento o Elon Musk, não sei se tu lembras disso, que ele bloqueou no Twitter uma série de jornalistas europeus, americanos, que criticavam ele próprio. Então, que liberdade é essa, né? Que só pode falar quem gosta de mim. Então, não tem isso. Então, o primeiro lado é esse. O Elon Musk, esse é uma figura absolutamente controversa, para não dizer indigesta, e liberdade de expressão dele tem outros interesses por trás disso. Mas também me parece um equívoco enxergar, no contexto atual, pelo menos, que é o ministro Alexandre de Moraes como grande defensor da democracia, né? Eu fui a favor da suspensão daquela série de perfis que ele promoveu lá atrás, Potter, porque havia ali, claramente, uma arquitetura golpista que se desenvolvia nas redes sociais. Então, fazia sentido, durante um tempo, retirar a liberdade de se expressar de algumas pessoas, porque o direito coletivo a viver em uma democracia precisava estar em primeiro lugar. Mas aquela era uma medida grave. Censurava as pessoas antes delas falarem, né, Kelly? Não é como tu tirar do ar um tweetzinho ali que falou alguma coisa errada. Ah, esse tweet é golpista, eu tiro do ar. Não, não. Tá impedindo as pessoas de se manifestar, tá bloqueando o direito delas a se comunicar. Então era uma medida extremada, embora, a meu ver, necessária naquele momento. Mas agora me parece que o cenário é outro. A eleição já passou, os golpistas estão sendo investigados, um monte de gente foi presa, a Polícia Federal conseguiu atuar e mostrar evidências concretas desse avanço golpista. E aí o Twitter agora, no sábado, diz que tem mais uma série de contas que vão ser suspensas por ordem judicial. A gente não sabe que contas são essas, quantas contas são essas, por que elas estão sendo suspensas,
O Alexandre de Moraes não informou nada disso, não respondeu isso, né? Colocou o Elon Musk como investigado, mas não respondeu isso. Que contas são essas que o Twitter está informando que precisam ser suspensas? Quer dizer, então, me parece que virou uma coisa assim, nós estamos num outro contexto hoje, continua um monte de gente com conta bloqueada, mas não se recebe nenhum tipo de nova diretriz, por que que estão bloqueadas ainda? Quer dizer, nós estamos num outro momento. É grave manter essas pessoas sem falarem. Eu discordo de tudo, provavelmente, o que essas pessoas que têm contas bloqueadas têm a dizer. Mas nós estamos numa democracia. Elas têm que poder dizer. Não pode ter censura prévia. Nós nunca mais vamos poder falar nas redes sociais, que isso. Então, me parece que falta essa transparência por parte do ministro Alexandre de Moraes para que a gente entenda quantas contas estão bloqueadas, por que estão bloqueadas, até quando vão ficar bloqueadas, porque a transparência é o que se espera, minimamente, né? É um princípio negociável desse tipo de decisão judicial e de todo o setor público. Então, assim como um bilionário quer dizer que não cumpre ordens do sistema judicial de um país, me parece, não pode ser considerado uma defesa da liberdade de expressão, não é. Tem que cumprir a ordem judicial do país onde ele está, onde está a empresa dele. E ele está cumprindo, né? Até agora é só escrever na rede social. Ele não descumpriu. Bom, por enquanto ele não descumpriu. Ele disse que vai descumprir. Mas ele tá ameaçando descumprir. É. Então, tá ameaçando essa descumprir. De liberdade de expressão, não caio nessa balela. Mas assim como eu não posso cair nessa balela, me parece que um ministro do Supremo Tribunal Federal mandar calar na internet quem quiser, na hora em que quiser, sem dar explicação nenhuma, também não pode ser considerado defesa da democracia. A gente não saberia, né, das tentativas de golpe se não fosse o Alexandre. Se não fosse saberia. A investigação. Não saberia. Se não fosse linha dura, não saberia. O problema é que no Brasil, que a justiça, às vezes, ela é muito elástica. Muito elástica. Todo mundo sabia do esquema grandioso de bilhões de roubo, né, de dinheiro público brasileiro na Lava Jato, certo? Várias regras jurídicas foram rompidas naquele processo. Muitas regras. Mas aí, azar. Se me serve, azar. Alexandre está descumprindo, não sou eu que falo, são colegas dele. Muitas leis. Muitas regras. Eu citei uma agora, de citar. Fazer de ofício. Mas sem... se tá tudo bem, tá no meu lado, azar. Azar. Isso é adolescente. É, eu vou repetir, acho que houve um momento, Potter, que, a meu ver, havia de um lado a liberdade de expressão em jogo de determinadas pessoas e de outro lado o direito da maioria da sociedade a ter direitos, a viver numa democracia. Nesse momento. Tu pode descumprir regras? Tu precisa colocar o direito coletivo precisa estar à frente dos direitos individuais. Descumprindo regras? Não sei se estava descumprindo regras, Potter. Havia... Algumas delas, sim. Não jurídicos? Acho. Não, é verdade. Bom, é uma discussão jurídica. Não, tudo bem, é uma discussão jurídica, mas havia ali... Não, eu não sei nada de direito. Eu só sei que pessoas do direito falam. Mas eu entendi o ponto do Potter. Algumas analistas do direito a gente ouviu aqui nesse programa, inclusive, que diziam que havia brecha, assim, para fazer o que Alexandre de Moraes fez. E outros diziam que não. Outros diziam que não. O próprio Supremo discutiu, né? Teve um inquérito, a gente teve uma briga com o ministro, o Marco Aurélio Mello, quando veio aqui, isso pandemia ainda, PG. Ele ficou bravo com uma pergunta do Potter, né? E era justamente nessa discussão, se estavam ou não passando do ponto naquele inquérito, que ficou conhecido como inquérito do fim do mundo. Mas eu só queria, desculpa, PG, de derrubar o ponto do Potter, que eu acho que é muito, muito acertado, é... Quando é alguém que eu concordo, eu finjo que não vi. Uhum. Por exemplo, tá? Só para fechar, o senador Flávio Bolsonaro, em dado momento, aciona a justiça para o que a gente chama de censurar, né? Para tirar do ar uma reportagem que falava dele. Sim, foi o nascedor de tudo. Né? Ele usa a justiça para isso. E o juiz ou o desembargador, eu posso cometer alguma imprecisão aqui, dá a decisão, retira do ar. O UOL, a Folha, retiram do ar a matéria. Alguém deste grupo gritou pela liberdade? Alguém que é defensor agora, com razão, da liberdade de expressão, gritou naquele momento dizendo, isto é um absurdo, este desembargador é o novo Xandão? É que, Kelly, o problema é como é que a gente lida com os fatos. A tentativa de golpe era clara, documentada, cristalina. Absolutamente. O roubo na Lava Jato, o que a Lava Jato mostra, é claro e cristalino aos bilhões. O problema é como a gente lida com isso. E aparentemente a gente é adolescente até em lidar com isso. Isso como país, como República Federativa do Brasil, é frágil pra gente. Porque uma hora a conta vem. Uhum. A conta vem. O Alexandre e toda a sua mão firme escancarou um processo, sim, perigoso de golpe. Por incompetências gerais, não conseguiu ser realizado. Certo? O problema é como essas regras vão indo. O Elon Musk gritou no Twitter agora. E o Elon Musk é um bilionário, paspalhão, ególatra. Se tu for estudar mais profundamente aquela mente dele, ele vai descobrir muitas coisas bem, bem ruins,
né? E ele vai brincando com essas situações, porque no, ele quer dinheiro, na real, não. Ele não tá, como despejo, ele tá... liberdade de expressão é a camada para ganhar grana. Enfim, o problema é que a gente não pode cair nessa armadilha. Uhum. A gente não pode avançar alguns sinais para tentar fazer o bem. Porque a gente não tá fazendo o bem da maneira certa. E depois a volta vem. A volta vem. Ela vem. Ela vem pesada e vem. E a gente sempre fica nessa patinação, no gelo, meio que parado no lugar, achando que tá fazendo justiça com boas causas, né? Alguém quer golpe aqui? Alguém quer que bilhões sejam roubados? Não, ninguém quer. Ninguém quer. O problema é que a gente vai se misturar. E a torcida tá sempre ali, apoiando. Azar. Fechando o olho aqui, abrindo o olho aqui. Fechando o olho aqui, abrindo o olho aqui. Enfim, é um assunto espetacular. Sobre o Brasil, na real, Pedro, tá tudo certo. Totalmente certo. O assunto é Brasil. É Brasil, é sobre quem a gente é, país, que país a gente quer ser, na verdade. E aí tu pega nas pequenas, nas regras, nos termos e condições que ninguém lê na internet. Ali tem uma regrinha que tu consegue... O Eduardo Cunha, como é que o Eduardo Cunha consegue o impeachment da Dilma? Nos termos e condições, nas super regrinhas e blá, blá, blá. Tem um ambiente político, aquela coisa toda, enfim. A gente tá sempre no termo, né? Naquelas coisinhas pequenininhas. É um assunto... Em determinado momento ali, ainda bem que havia essas regrinhas, eu acho. Tá? Eu acho só que era uma... eram medidas extremadas, agressivas, radicais, inclusive, que, cara, chega uma hora que deu, né? Só um pouquinho. Hoje é outro contexto, é outro momento. Não pode sair calando todo mundo a hora que quer, do jeito que quer, no tempo que quiser e não dar satisfação pra ninguém. Só um pouquinho. Tá demais isso. Tá demais isso. O que eu quero dizer aqui é que a gente não precisa tomar um lado, né? Que é... Exato. Eu tô fazendo uma crítica muito clara. É difícil, mas eu queria dar um abraço esse carinhoso. Elon Musk aí, pelo amor de Deus. Eu queria dar um abraço caloroso e você que já tomou um lado completamente, que tá olha, fechado. Parabéns, porque a gente tá aqui tentando analisar tantas camadas. Você que já tomou um lado, parabéns. No próximo, a gente não vai parar de falar desse assunto. A gente vai voltar aqui com entrevistados. Enfim, esse assunto é maravilhoso mesmo. Que discute o que é o Brasil, o que a gente quer ser como país. São 10h30 e no próximo bloco tem... Vera Louca Acústico no São Pedro, comemorando. Eles vão estar aqui com a gente com instrumentos e tudo. Oi, gente! Em 2024 é celebrado o bicentenário da colonização alemã no Rio Grande do Sul. Em 25 de julho de 1824, chegaram a São Leopoldo as primeiras 39 pessoas depois de uma longa viagem que começou na Alemanha. Para trazer fatos, curiosidades e personagens, está aí uma nova temporada do podcast Aconteceu no Rio Grande do Sul. Você pode ouvir nas plataformas de áudio e agora também no YouTube de GZH em imagens. Oi pessoal, toda sexta-feira vocês já sabem que tem um encontro marcado comigo no Perimetral Podcast, mas eu tô aqui para anunciar uma novidade, eu tenho uma nova parceira, Juliana Burgles. É um prazer, adoro TG, é um prazer para mim estar fazendo parte desse programa, fiquei muito honrada com o convite, porque é um canhão de audiência, e assim, a gente vai abordar temas incríveis, né? Eu quero trazer um pouquinho da minha experiência como colunista em GZH e também da minha história como repórter, né, Zenora? Exatamente, eu tô muito feliz de contar com a Ju, porque ela tem um olhar absolutamente diferente sobre tudo que ela trata, inclusive, claro, sobre os assuntos de Porto Alegre, que é o foco do Perimetral Podcast, né, Ju? Pois é, a gente vai abordar cada vez mais assuntos que marcam a cidade. Coisas bacanas que estão acontecendo, novidades, histórias... Debates pulsantes sobre cultura, sobre comportamento, sobre urbanismo. Tudo que aparecer, a gente está tratando aqui no Perimetral Podcast. É isso aí, acompanha a gente. Tchau!
dois, três. Maria Lúcia acorda cedo, vai pra praia de biquíni, sempre esquece o bronzeador. Chama a atenção do português da padaria, espera ela passar para a banheira calçada. Sempre assina com um boneco branco. Brinde da loja onde comprou seu ventilador. Estão, tudo bem? Tudo certo, ótimo. Melhor agora. Como vocês querem ser pirançados? Né? Não, sacanagem. Cante Maria Lúcia em inglês. Bom, hoje a gente vai misturar um monte de gente aqui. Enfim, né? A gente ficou ali um tempão falando de um assunto pequenininho aí sobre o Elon Musk e o Alexandre. Enfim, a gente perdeu de trazer cultura e arte pro programa aqui. A gente ficou falando sério. A culpa é nossa. Mas enfim. Faz parte. Vamos correr atrás do prejuízo. Exatamente. Kelly, organiza tu, vamos ver. Se consegue. Faz eu vou fazer uma chamada. Todo mundo vai dizer seu nome no microfone agora, começando pelo Diego, que eu tô vendo mais que o Potter. Diego Dias, tecladista da Vera Louca e hoje com acordeon. Fabrício Beck, vocalista. Mumu ou Luiz Felipe. Luiz Felipe, pô, nem minha mãe. Não, Mumu, Felipe. Ninguém te chama. Não, nem ninguém, minha mãe mais. Agora, minha mãe também agora adotou Mumu. E agora perdi, né? É isso. O Sr. Potter. Alan Riggs, diretor da série Ladrões de Relíquias. Vai, PG. Paulo Germano, né? O PG, ontem me chamei William Bonner durante um breve... Cara, isso foi inacreditável. Na hipnose, mas eu sou o PG. Vai, Bruno. Bom dia a todos. Eu sou o Bruno Gissone, ator. Ei, Bruno. E tô trabalhando agora com o Alan na série Ladrão de Relíquias. Tu já foi hipnotizado alguma vez, Bruno? Que eu saiba, não. É bom, é importante. Que eu possa ter sido em algum momento, mas não lembro. A gente tá desde ontem falando isso, porque eu perdi. Eu tô enlouquecida com esse assunto. É que aconteceu na nossa frente, é meio estranho, né? Aconteceu agora. E eu tô muito impactada, porque eu não consigo, eu tô chateada até. Foi legal, cara. Não, sabe que tem um ponto interessante que eu... acho que eu tinha comentado ontem já, que é a hipnose... Tu tá num estado assim de, diria, talvez de semiconsciência, que o tempo todo não, tu consciente. Tá consciente. Mas um relaxamento impressionante, então uma sensação muito gostosa mesmo, assim, de tranquilidade. Eles até dizem isso, né, no ouvido, eles falam, agora tu vai acordar, tá, tu muito vai relaxado, sentir maravilhosamente bem, vai fazer um dos melhores programas da tua vida. Então eu vim pro programa ontem muito pilhado, assim, muito afim. Então é muito legal, cara. Recomendo mesmo. Essa opinião que tu deu agora, que tu desagradou todo mundo agora, foi ainda hipnotizado ou não? Essa opinião que eu dei agora há pouco, mas não. Já voltou? Tá todo mundo xingando ele. Literalmente. Essa eu não vou botar na conta do William Bonner, né? Essa era eu mesmo. Aran, diretor tem que ter um pouquinho de hipnotizador, né? Funcionar, né? De uma maneira, né? Enfim. Acho que a gente tem que, na verdade, é saber hipnotizar os outros, né? Pra entrar nessas loucuras aí que a gente faz. O que tá acontecendo? Por que vocês estão no Rio Grande do Sul? Eu sou dos Estados Unidos, na verdade, mas eu morei aqui desde pequeno. Você é americano, Alan? Sim, sim. É? E bom, eu fiz ensino médio aqui, faculdade de cinema aqui, tudo aqui, todos os meus projetos foram aqui. E então, tudo que eu filmo é aqui, na verdade, hoje em dia. É o Bruno que veio. E aí eu trouxe o Bruno pra fazer uma participação aí com um dos personagens da nossa série. Que série é essa? Vamos falar pro ouvinte. A série Ladrões de Relíquias. Ela começou como uma websérie que ganhou a melhor websérie no Rio Web Fest do ano passado. Melhor série brasileira. E aí a gente conseguiu uns apoios e agora a gente tá fazendo uma temporada inteira pra fechar aí e ter esse produto bonitinho e vender pro mundo aí. Filmada aqui, né? Ambientada aqui. Filmada toda aqui. Toda aqui. Porto Alegre, Gravataí, região, né? Porto Alegre. Grande Porto Alegre. E tu tem... a gente sempre faz essa pergunta para quem é de fora, relações com o Rio Grande do Sul, né? No espectro aqui familiar. O Bruno é um rosto bastante conhecido, né? Quem tá nos acompanhando na live acho que deve reconhecer o Bruno. Se você, desculpa falar isso, tá? Mas se você não sabe quem é o Bruno Gissone, você vai lembrar daquele meme que aparece ele e os irmãos dele falando a verdadeira definição do tanto faz. Desculpa falar isso, Bruno. Mas é porque eles são todos muito bonitos. Meu marido tá ouvindo agora, peço desculpas. Mas enfim, continua. Pois é. Então, o que é a tua ligação com o Rio Grande do Sul? Minha ligação é através da minha esposa, isso, né? Dá, a Ana Lavigne.
É, a gente já tá casado há um tempo e ela foi criada aqui, na verdade. Isso. Ela nasceu em São Paulo, mas veio pra cá com 2 anos, talvez, alguma coisa assim, e foi pra Canoas. Então ela foi criada lá, depois foi morar no Japão. E aí voltou pro Rio de Janeiro, onde a gente se encontrou. Então, ele sabe o que é chimarrão, ele tá, inclusive, com uma boina, ele sabe o que é cacetinho, tá tudo certo, tá? Já tem o passaporte ali. Filmar aqui, o que que tem de diferente? É uma delícia, eu amo... Vou pedir pra tu vir aqui. Opa. Então, é uma delícia, porque eu acho que a estrutura daqui do Rio Grande do Sul, ela é muito peculiar, assim, uma estrutura mais artesanal, eu me sinto livre, propondo, criando. É, eu acho que o Brasil... Tem infinitas histórias a serem contadas e muitas delas estão aqui. É, eu acho que o Alan é um cara muito talentoso. Eu conheci ele por terceiros e sempre com feedback assim, super positivo sobre ele. Um jovem cineasta que está aí levando... Jovem, o nome... né? Tem 24 anos. Né? Acertei. Fala só que ano tu nasceu pra gente se sentir humilhado. 99. Ah, ele tem a idade. Não, 2009, 96 também. Ele nasceu no Romário. O cara não sabe o que é Bebeto e Romário. Não sabe, não. Desculpa, não viu Bebeto e Romário, aí, Ayrton Senna. Ele tem praticamente a idade da banda, da Vera. Eu me sinto humilhado. A Vera Louca tem 22 anos. Aí, aí, ó. Mas cara, eu achei legal, a proposta da série, ela é uma coisa meio Indiana Jones, né? Total, cara. Queria que tu falasse um pouco sobre isso, não é uma tradição brasileira fazer esse tipo de série, né? Se é até o sangue americano, norte-americano. É uma aventura, né? Assim, sim. Dá pra dizer que é uma série de aventura. Sim, é ação e aventura, e a gente tem esse viés mais pro Indiana Jones de trazer uma leveza, né? Uma comédia, uma leveza. E pode ser um pouco desse viés americano, sim, mas acho que também vem muito das minhas influências que vieram de lá. Também eu tive sempre essas influências internacionais. Quais? De Hollywood. Influências do cinema hollywoodiano mesmo. Grandes diretores de Hollywood. E essa estética mais rápida um pouquinho, mais tocado. Mas, pois rápida, como Indiana Jones, ou rápida mais moderna, sei lá, como Transformers, Michael Bay, aquela coisa assim? Eu acho que mais Indiana Jones, mas também tem algumas outras linguagens aí. Eu acho que Michael Bay, não sei se seria muito uma inspiração pra mim. Se perdeu um pouco. É o cara Transformers. Enfim, a gente tá vendo as imagens agora, pra quem tá no YouTube. Ah, sim, tá aparecendo ali o teaser ali. Ali, né? Apareceu até os prêmios todos que você... Uhum. E, bom, acho que essa estética internacional aí veio muito, muito forte junto. E com uma coisa que eu sempre amei e eu vi que não era muito feito no Brasil. E eu explorei por muito tempo também, muito do que a gente tem aqui do cinema nacional aqui, do cinema mais brasileiro. Eu explorei muito, eu gosto muito também. Mas eu quis tentar ir colocando aos pouquinhos, assim, essa... Mas ela interessa estar em Gravataí, em Porto Alegre, nessa região ou não? A história só está sendo filmada aqui? Só está sendo filmada. Ah, tá, não tem nada a ver com a região. Ah, tá. Não. Eu ia perguntar por quê. Por que aqui? É porque... Logística. Logística. É porque logística, eu tô aqui. Tô aqui também é um ambiente que a gente consegue gravar com um pouquinho menos... De orçamento, é um pouco mais barato. E o que isso é muito bom pra mim, mas mesmo estando aqui, a gente tentou ir atrás de lugares que a gente que remetesse esse senso de aventura e remetesse um pouco das nossas referências. Dá pra dar um exemplo? Sim, a gente filmou uma das primeiras cenas do nosso primeiro episódio se passa numa espécie de tumba, que é pra ser uma tumba dos anos 500 e tal, e a gente conseguiu um lugar que fica embaixo da antiga sede da Unicinos em São Leopoldo. É literalmente um porão. A gente tinha que entrar por uma janela pra filmar lá. E era um lugar que tu entrava e parecia que você estava entrando numa tumba que ia ter alguma armadilha, alguma coisa assim. Sim, um climão meio assim, misterioso. Exato. Zero iluminação, a gente teve que fazer tudo com iluminação artificial e a gente construiu todo o nosso set lá. E era uma coisa de só de colocar o pé lá, tu já estava imerso. Era, então... Como é que acha esses lugares? Cara, porque eu tive uma tumba lá na Unicinos. Como é que acha isso, cara? Muita pesquisa e indicações e sorte. O Bruno é o herói da série, né, Bruno? Não, é o Indiana Jones, não? Contrário. O Bruno, ele faz uma participação muito legal de um personagem do Panamá, na verdade. Ah, é? Javier. Que legal. Javier. Não tem cara de Javier mesmo. Dá pra ser Javier. Tem um bigodinho que nunca tive, né? Testei ele pro Javier. Ô Bruno, isso acontecia de uma maneira muito, muito mais lenta, mas acho que o Wagner Moura arrebentou um mundo, assim, né? Ele consegue. O Fernando Meirelles, né? De alguma maneira também, como diretor. Uma barreira internacional. Uma barreira internacional de trabalhar e fazer trabalhar com atores e atrizes, né? Enfim, roteiristas Braga, internacionais, né? Sim, exatamente, né? Eles conseguiram fazer isso, né? Isso é aberto hoje
para atores e atrizes brasileiros. Cada vez brasileiros. Mais, né? Porque eu acho que o mercado está se abrindo, né? Ainda mais para o brasileiro, porque eu acho que até então a gente tinha um mercado que era... O brasileiro, ele produzia para o brasileiro. Sim. Por conta da barreira linguística, né? E eu morei nos Estados Unidos também 8 anos, então eu tenho um pouco a visão do americano para com o brasileiro. E é, o brasileiro, ele é exótico, ele é tropical, ele é solar. Então, ele é um produto muito vendável. A gente só tem que se organizar para entender como a gente produz uma escala cada vez maior, para gerar cada vez mais emprego e mais pluralidade de histórias, né? Eu acho que o que está acontecendo com o Alan é um pouco disso. Assim, quais Brasis a gente quer vender? Porque a gente vai vender. É, só que tem essa barreira linguística que sempre foi um desafio para a gente. Mas quanto mais a gente se desenvolve, mais a gente desenvolve histórias para públicos externos também. Sim. Acho que pode ser um novo momento. A Bruna agora acabou de fazer também, a Bruna Marquezine. Fala, Bruna. Desculpa, a Bruna. Ah, a Bruninha. A Bru. Só faltou falar a Bruninha. A Bru, ex do Ney. Não, na verdade, eu nunca estive na frente dela. Mas, enfim, ela acabou de fazer um filme de sim, mega blockbuster. Sim, né? sim. O Besouro Azul. Besouro Azul é Marvel, né? É DC. Agora nós vamos ser cancelados. Agora sim. Deixa eu fazer uma pergunta sobre música. Deixa eu juntar os mundos aqui. Ô, Potter, deixa eu só fazer uma conexão com o que o Bruno tinha dito, que ele falou sobre a ideia de vender o Brasil como produto. Não sei se, Alan, eventualmente vocês podem ser cobrados por isso, mas, é claro, eu não vi a série de vocês ainda, até quero que diga qual é o streaming que vai estar, porque ela começa como websérie. A gente ainda não sabe, porque a gente está querendo fechar o produto para vender. Tá, perfeito. Não, e aí o seguinte, se ocorre algum tipo de pressão, porque a gente vê que uma tradição do cinema brasileiro é mostrar a cultura brasileira, isso é muito comum, né? Até essas mais recentes, eu acho que mais nessa linha de aventura, estão chamando de Nordestern, né? Que é um tipo de... Que é o Bacurau, acho que foi o primeiro filme. Mais... Chefe Cangaço Novo agora também. Chefe Cangaço Novo, essa série maravilhosa, inclusive, sério, né? No Amazon. Que é uma coisa mais de aventura, mas o Brasil tá muito presente ali. É. No caso da série de vocês, não necessariamente. É uma coisa mais universal, pelo que eu tô entendendo. Na verdade, a gente tentou, a gente tá colocando um pouco dessa cultura do Brasil dentro desse conceito de aventura, porque eles estão indo atrás de uma relíquia que viria de uma filha de Pedro Álvares Cabral, na verdade. A gente misturou um pouco a ficção e a história do Brasil pra tentar trazer isso dentro das antiguidades que eles buscam. E também expandir isso pra América Latina, como se fosse uma personagem que viajou a América Latina e eles vão seguindo os passos dela. É uma personagem que seria uma filha perdida de Pedro Álvares Cabral. Então a gente mistura um pouco esse mundo da América Latina também. Esses dias eu contei que eu vi um corte, né? A gente vive em cortes agora, né? Do não lembro o nome dele, desculpa, mas o cara que faz as músicas pro Christopher Nolan. Ah, tem o Hans Zimmer e agora o tem o Ludo. Ah, tá. Ele. Que ele mandou uma... Isso interessa muito pra vocês. Mandou pro cara, o maestro, não? Como é que se chama? O que que ele é? Ele é um músico, né? O Hans Zimmer? É. Ele é um compositor. É um compositor. Eu quero uma música do amor de um pai pra um filho. Ah, isso foi pro Interestelar. Interestelar. Isso é muito legal. E o cara fez aquela música. Tu sabe tocar, Diego? Antes de ver o filme. Ele não viu o filme. Só sacanagem. O Diego sabe, sem escutar a música, já toca. Não. Se eu botar aqui, tu vai tirar. Tem 400 milhões de cortes em TikTok. Mas é um pianinho, tá? De Interestelar. Procura aí enquanto a gente fala. São 10h47, a gente tá recebendo aqui no estúdio a Vera Louca. E o cara só falou pra ele assim, ó, é um filme do amor de um pai pra um filho. E o filme é complexo, né? Enfim, e aí ele chegou lá e ouviu a música e falou assim, puta, agora eu vou ter que fazer o filme. Agora eu vou ter que fazer o filme, porque a música é Trilha Interestelar. Eu queria saber se vocês já tiveram essa trilha aqui, ó. Toca. Deixa eu botar pra frente. Calma aí, aqui. Não vou conseguir. Não, mas tá ouvindo, tô ouvindo? A parte mais importante, não vou conseguir. Não consegui. Fracassei miseravelmente aqui, porque abri. Tirou, Diego? Não. Tirou, Diego? Mas dá pra quando eu fazer pergunta, vocês procurarem? Começa isso aqui, ó. Dá pra procurar? 1, 2, 3, bet. Aqui, talvez aqui. É que. Potter, onde é que tu quer chegar? Eu quero chegar. Começou de talento. Não é que tem milhares de cortes, se tipo, vocês já tiveram esse na convite. Próxima vez eu toco, pode ser? De fazer trilha de filme, alguma coisa assim, uma coisa que fugiria da Vera Louca, enfim. A gente participou uma vez de uma trilha. Eu gravei umas vozes. Lembra que a convite do nosso ex-baterista, do Leandro Schirmer. Lembra que.
Cara, eu não me lembro o nome do filme. Ah, pra filme? Sim, pra um filme. Mas muitas vezes, assim, com o que tu tá falando, surge um nome e aí a gente tem que fazer a música, assim, porque surgiu um título legal, então é mais ou menos o que tu tá falando, sabe? É, às vezes, por exemplo, o nosso primeiro disco, Meu Toca-Disco Se Matou, surgiu o nome primeiro. E a gente, vamos fazer essa música. Tipo, a música começou pelo nome, sabe? O título antes da música. É, o título antes da música, porque o título, ele anda por si só, ele não precisa... um bom título, ele é interessante também, né? Claro que a música também, ela é muito importante, né? Mas um bom título, ele vai influenciando. E o momento influenciava nesse nome, né? Meu Toca-Disco Se Matou, porque era uma época que se abandonou o vinil. Agora voltou com tudo, né? De novo, mas a gente tava com aquele negócio, o pobre toca-disco abandonado lá. Tá, mas vamos falar de uma canção que vocês já contaram a história aqui, mas Bruno não conhece, que é Borracho e Louco. Vem de uma outra canção. Vamos contar o processo de criação e quem é que ouviu e ficou louco? A gente foi, na época, o segundo disco, né? O nosso produtor, no terceiro disco, perdão, né? Que era o Reizy, que é um paulista, né? Que mora já há anos aqui no Rio Grande do Sul. E... foi um paulista que ouviu? Não, ele tava morando aqui. Ele deu uma tarefa de casa, é. Não, vamos regravar. Ele tava produzindo o disco da Vera. E tinha temas em casa. Cada um traz uma música pra gente. Porque a Vera sempre fez muita música. A gente sempre tem muitas músicas nossas próprias, né? Só que a gente queria fazer uma versão. Uma faixa que não fosse música nossa. E daí cada um tinha que apresentar um som. E eu tava em Santa Maria, lá na casa dos meus pais, e tava aí o meu irmão, e ele... ah, eu tenho um... Vamos ouvir o disco do Nitos Verdes, de repente a gente acha alguma coisa. E daí, pum, apareceu Lamento Boliviano, que é o nome da música. O nome da música é Lamento? Lamento Boliviano. Quando é que vocês acharam que uma música chamada Lamento Boliviano ia chegar em Borracho e Louco, que não, é uma canção... Isso é um hino, né? É que assim, um hino. Como é que tem Nanitos Verdes na casa deles? Porque lá na fronteira oeste, a partir de Santa Maria, tocava nas boates Lamento Boliviano. Sim, o Símbolo, Los Ladrones, eram várias bandas. É. Algumas 90. Chegaram em Porto Alegre, tipo assim... Mas eu lembro que o Fabrício tinha ido pra Buenos Aires, tinha trazido um monte de coisa legal, como Soda Estéreo. Sim. Soda Estéreo, tipo Charlie Garcia, que a gente não conhecia direito, assim, que, pô, hoje em dia sou apaixonado. Mas daí a gente foi lá, botou, me lembro que toda a banda tava lá, tipo, num quarto, a gente levou tudo que a gente tinha, né? Ficamos a tarde toda escutando, procurando a música que seria a música que a gente ia gravar. E lá no final, assim, aos 49 do segundo tempo, tocou o refrão do Borracho Louco em espanhol. E aí o Rei Zica, o produtor, falou: é isso. É essa aqui. E realmente funcionou. E eu fui contra. Tu foi contra. Olha como é que era o jornal. Ainda bem que eles não me ouvem. É que foi voto, né? Daí tu perdeu no voto, né? Essa música me lembra umas quatro paixões da minha vida, Ana Alegretti. Vamos tocar. Todas que não sabia que existiam. Daqui a pouco vai ter que desilusão. Quero tomar um vinho. Oh!
Diego, tu que tá com as informações mais na ponta da plateia, acho que tem que olhar lá. Não, tava acabando, tinha assim, agora quatro acabou, ingressos na plateia. Plateia mais baixa, mas né? Tem outros setores que tem ingresso. Amanhã e depois de amanhã. Quarta e quinta. Poucos ingressos, mas tem ainda. A galera tem que entrar voando lá no Teatro São Pedro e vai encontrar os poucos ingressos. Teremos surpresas? Já dá pra divulgar, tem participações. A gente não pode dizer que a gente vai ter surpresa só. Não, vai ter surpresa também. Durante eu vou me arrepender, mas falta falta 30 segundos e o Grêmio foi hepta. Precisamos fazer uma homenagem. Eu vou me arrepender disso. Tá feita a homenagem? Muito obrigado, Luiz. Penso que tudo é sobre o Grêmio. As pessoas estão corretas. Bom. Ah, não, obrigado. Obrigado. Desculpa pelo pouco tempo. Bruno, não, incrível. Ah, quero dizer que essa gaita é uma relíquia, viu? Vou esconder. Gurias, e aí? É isso, né? Vamos falar das participações rapidinho. É, Klaus e Vanessa. Opa! Vai opa. Ter participação. Vai ter participação também da comunidade ninjitsu. Ah, e também do amigo nosso, Landau, que é mineiro, vai estar aí. E a gente tá muito feliz. E só que, além das participações, vai ter uma homenagem que a gente vai fazer, que a gente não vai divulgar, só pra quem for lá, que é, isso é segredo. E os shows de amanhã e depois de amanhã são iguaizinhos? São. Quem comprou pra cada dia tomara, tá né, garantido. A gente sabe como começa, mas não sabe como termina. Serão gravados ou não? Não. O ano passado a gente gravou. Né, um disco ao vivo. Aliás, bateram milhões de visualizações agora, né? Disco de ouro, a Vera Louca, né? No nosso disco ao vivo do Opinião, 30 milhões de views. Já tinha vindo um programa assim que toca o negócio do hino do Grêmio, daqui a pouco vem uma música em espanhol. Não tocou do Flamengo ainda, fiquei decepcionado. Tocou na ferida agora, não, tocou na ferida. A gente não tem uma amizade tão legal com o Flamengo ultimamente, sabe? Eu sei disso. O Flamengo tem muita mídia já. Bruno, obrigado. Valeu. Obrigada. Valeu, pessoal. Obrigado, Tamiraí. Tchau.